Devemos sempre buscar alternativas para alcançarmos nossos objetivos, mesmo que pareça impossível, pois as possibilidades são infinitas. Estamos de volta aqui com o empresário Igor Leite. Igor, vamos falar um pouquinho da tua história de vida. Você cresceu em que região de Teresina? Então, eu cresci na Zona Sul, né, de Teresina. É, o meu pai sempre foi jogador de futebol a minha mãe sempre foi funcionária pública eu nunca eu, eu lembro que eu nunca fui um cara super comum sempre meus amigos todos tinham vergonha de dar entrevista e eu não <laughs> sempre eu tinha coragem de dançar na televisão e tava lá chama o Igor que ele faz e essa influência veio de quem do pai eu do acho mãe, da minha mãe da a minha mãe, mãe é a minha mas mãe, uma funcionária pública, influenciar um empreendedor. É, só que ela não era uma funcionária pública qualquer. Ah. Ela tem uma personalidade muito forte a minha mãe. Claro. E, e eu acho que eu peguei muitas características dela nesse sentido, de saber enfrentar a vida de uma maneira fácil, né? De não colocar aquela dificuldade, eu acabei de falar para você. Eu sempre olhei para as coisas de maneira muito legal, tipo, é difícil, mas eu vou conseguir fazer, pensar positivo acima de tudo. Sempre né? pensou dessa forma. Eu acho que, que eu tive essa característica muito forte nela. E, e, e ser gentil e educado, acho que muito do meu pai, meu pai tem muito disso. Ele pensa muito antes de fazer qualquer coisa e antes de, de agredir as pessoas, né? Sim. Então eu acho que, que a união dessas duas coisas foi muito importante para minha formação de caráter, né? E durante a minha adolescência, eu, eu agradeço muito ao movimento escoteiro. Ah, você foi né? escoteiro? Sim, eu fui escoteiro muito tempo e fui na Zona Sul, na Vermelha, inclusive. Sim. E um grupo incrível chamado Dom Severino, na Zona Sul de Teresina. É um movimento de formação de caráter assim, maravilhoso. Né? Onde eu passei toda a minha adolescência, eu agradeço muito, porque foi muito importante para destravar alguns medos que eu tinha da vida, de de repente é, saber lidar com as dificuldades. Todos nós tivemos uma fase da vida fundamental, que foi a infância. Sim. E nessa fase foi justamente onde nós estávamos sendo programados. Né? Você já citou a questão do exemplo da sua mãe essa programação que ela fez para você olhar com um olhar positivo para as coisas. Isso. Você acha que as pessoas pintam de maneira que os problemas aumentam exatamente como eles são? As pessoas supervalorizam os problemas. Valorizam o problema, Sim. aumentam sem um dúvida muito. alguma. É, valorizam tanto ao ponto de não querer resolvê-los, de fugir, então. de fugir dos problemas, de não encarar a vida é, é, de uma forma óbvia. Muitas pessoas culpam a timidez e não conseguem fazer nada na vida, na realidade. Ah, eu sou tímido, eu não consigo fazer aquilo. Às vezes, é um cara super bacana, é um cara que super que desenvolve um trabalho interessante e está lá, guardado, com vergonha de tudo. Você tem uma equipe de quantas pessoas, você falou? Então, na realidade, se a gente fosse somar de pessoas diretas e indiretas, dá né, em torno de 30 pessoas. 30 pessoas. 30 Quais pessoas? são os seus maiores desafios em gerir essas pessoas? Então, o mercado de moda no Piauí já foi muito difícil, já foi muito carente. Né? e eu acho que esse boom de moda que nós tivemos é, de repente o mercado local conseguiu entender os empresários começaram a trazer mão de obra começaram a trazer matéria prima que é muito complicado e, e gerir essas pessoas porque assim eles vinham de uma forma de uma metodologia de trabalho muito rústica eles trabalhavam com produtos de camelô com produtos de qualidade duvidosa então para mim conseguir transformá-los para para uma nova um novo conceito de marca foi um pouco difícil, mas hoje eles conseguiram trabalhar é, com acabamento, com cores, com materiais inovadores. É, a, a minha equipe que nunca tinha trabalhado com desfiles, eu plantei essa cultura de fazer desfiles duas vezes por ano e isso é primoroso porque isso desenvolve é, é, a cultura local, né? Sim. E profissionais qualificados, a qualificação deles, você busca onde essa qualificação? Então, a princípio, existia um centro industrial lá no Mocambinho, né? onde nós trabalhávamos com bolsa e nós iríamos recrutá-los lá. Hoje em dia, a gente chama meio que por boca a boca. Uns chamam os outros, chama colar. lá. É, é, mão de obra realmente é um problema muito sério atualmente no nosso mercado de moda. E cada vez mais caro. Né? Mas a gente consegue se adaptar de acordo com o que vai acontecendo no mercado. E você falou em formar outras pessoas. Você já está fazendo isso, formando seu sucessor? O que eu fico mais feliz é que, com 11 anos de marca, é, nós temos vários ícones de sucesso que passaram por mim. né Eu já tenho vendedoras que possuem marca própria, que hoje são minhas concorrentes, que isso eu acho magnífico. É, quando eu falei de sucessor, talvez eu estivesse me referindo a essas pessoas. Sim, e eu já existe. Também, eu acho também importante. né Já existe. É, muitos dos meus concorrentes. Eles vieram do molde mundo oposto de existir. Eles assistiram uma década de mundo oposto para poder vir existir. E isso eu acho maravilhoso, porque é, é, é um desafio para mim. Poxa, o que, que eu vou fazer agora se meu concorrente está fazendo a mesma coisa? O que, que eu vou fazer para inovar no mercado? O que, que eu vou fazer para te reconquistar novamente? Então, isso eu acho maravilhoso. Eu acho que, acima de tudo, quando as pessoas começarem a, a ver o concorrente como um amigo, eu acho que as coisas poderão mudar. Para mim, o meu concorrente é um prêmio. Que eu possa ganhar é, é, desenvolvendo coisas bem melhores do que ele no futuro. E essa tua formação, onde é que você busca isso? Onde é que você trabalha a tua capacidade de gerenciar um negócio como esse? Qual é a tua e... formação nessa área específica? Então, existe dois tipos de profissionais na moda: o técnico, que vem de universidades, que estuda a vida toda para ser aquilo, e o nato, aquele que nasce e consegue fazer técnicas que nem ele sabe por que ele faz. Eu bem... Incluo nessa. Nessa. Nessa categoria. galera. Isso é. Ou seja, o teu e... conhecimento é completamente empírico. Você vai empreendendo... Totalmente. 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 Eu assumo que eu sou um péssimo administrador financeiro, mas eu consigo administrar pessoas, eu consigo administrar o marketing da coisa, eu consigo... É... Fazia a coisa acontecer. E quem gerencia a tua parte financeira? Então, conhecendo? hoje existem duas pessoas, a minha ah, mãe e a minha irmã. Ah, alguém que cuida da parte Isso, financeira. Isso, muito bem. É, algumas pessoas falam que quem trabalha com arte, às vezes é um cara, ele não consegue fazer várias coisas ao mesmo tempo. Né? Assim <laughs> como eu. Eu, eu. eu hoje não consigo mais centralizar o trabalho comigo. Então, para o trabalho ficar bem melhor, eu descentralizo e eu acho que consegue um resultado magnífico. Você também atua, através da internet, e em outros mercados. Sim. Quais são os desafios que você tem lá fora? São os mesmos daqui? Então, eu acho que o, o, o mercado lá fora está exigindo coisas diferenciadas. Tanto é que quando eu fiz esse, essa coleção toda voltada para o Piauí e com características nordestinas, eles pularam de alegria, porque tipo, são pessoas que de repente moram muito tempo fora do Piauí. Então eles querem resgatar esse orgulho de ser piauiense através da roupa. É buscar um produto que não seja regional, mas sim globalizado, como eu estou falando há várias vezes para você aqui. E Não. você vende através do site da internet. Isso, muito bem. Nós temos o um Instagram, né? Ah, que ele é aberto. Pelo Instagram. Pelo Instagram vende bastante. Pelo Facebook, nós temos uma página no Facebook e as pessoas compram diretamente comigo. Né? Existe uma negociação via WhatsApp Sim. e nós vendemos diretamente todos os produtos, nós vendemos através de rede social. Obviamente que você já conquistou esse espaço. O grande segredo da coisa, eu vou assumir para você o que é, é você ser um bom marqueteiro. É você vestir a camisa da tua marca acima de tudo. Existia um circuito cultural, alguns anos atrás, de, de alguns atores e atrizes em Teresina. Né? E eu lembro que eu corria demais para dar presentes para eles. Atores e atrizes. Atores, locais? Atores atrizes, não, nacionais, ah, nacionais. Que vinham o teatro, teatro. E eu corria atrás dele para entregar meu produto de presente e falar: aqui é a mundo oposto e o endereço é tal, o telefone e é tal. E eu me tornava amigo deles. E dessa forma eu conseguia divulgar em porte nacional meu produto. Meu produto estava começando a sair em revistas nacionais Sim. de uma forma tranquila e eu pegava isso como marketing para mim. E até institucionalmente Era ma gratuita. magnífico, magnífico as pessoas todas queriam aquela blusa do Eagle que saiu na revista Caras. Sim. Isso era maravilhoso, né? E eu lembro também de outra coisa que quando eu comecei realmente, eu sempre pensava, gente, o meu lucro todo eu vou investir em marketing. Eu existia umas, umas revistas locais antes dez anos atrás Sim. onde a primeira coisa que eu fiz que eu não ganhei primeiro lucro foi pagar uma, uma página na revista isso e eu, fui, eu lembro que eu fui super malandro que eu liguei para três amigas minhas que são modelos daqui e moravam fora e falei me ajuda eu preciso divulgar minha marca eu quero que você mande um depoimento para poder divulgar isso para todo mundo ver e que você usa ela nunca usou e que você usa <laughs> não faz nosso telespectador que está assistindo aí. e que ela, e que você usa e isso deu um estouro Super legal. Nossa, o produto não era fora da realidade delas, elas conheciam, só que pelo fato de elas moravam fora, elas não usavam ainda. Claro. Então, é, isso foi um estouro comercial, entendeu? Eu acho que o verdadeiro líder ele tem estratégias de mercado onde possam vir acontecer. Você não pode ficar esperando de, de braços cruzados algo acontecer que não vai acontecer. Claro. Você, você tem sempre tem diferente. uma estratégia para poder fazer o produto acontecer. Ele tem que ser visto. Então, em meados de 2007, 2007 isso. Toda a Teresinense tinha uma bolsa Mundo Oposto. Em cima desse mar. E ter. E foi um boom. Foi um boom. A loja ficava no centro de Teresina na época. E, e logo, logo a gente conseguiu se estruturar super bem. Eu, de, eu deixei as franquias que eu trabalhava. E daí a gente conseguiu virar um marco de sucesso. Desde ali, as pessoas começaram a olhar Mundo Oposto com bastante respeito pelo trabalho que a gente começou a fazer. Isso que eu acho legal, é de você ser referência depois de 11 anos e, e conseguir um trabalho tão legal, onde você é elogiado. Onde a tua concorrência olha para ti e fala, vocês são o máximo. Então, eu acho que isso... É, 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 eu, tô, eu tô falando dessa forma porque eu acho que é uma realidade. Claro, né? é a realidade que você vive. Eu sou um cara super humilde e eu não tô aqui para vender meu peixe, eu tô aqui para falar a realidade, o que, que acontece que no você mercado. Tem, você tem mesmo que vender o seu peixe, a gente tem que parar com essa... <laughs> essa mania né, de, de ficar meio que envergonhado quando vai falar do problema da, é, da é. marca, da Eu estou falando de uma, eu uma acho realidade. Que vai muito da questão é, do posicionamento. Você se posicionou dessa forma. Né? Verdade. Você consegue perceber que, de alguma forma, você está ditando algumas tendências no mercado? Você já consegue perceber. Eu não, isso? Eu não diria nem, nem, nem criar tendências. Tendência essa a gente... pretensão? Não. A gente, acho que nós criamos uma escola em relação a. Podemos e fazemos a moda local. Sim. É possível fazer uma moda local lucrativa e feita aqui. Nós usamos o Piauí. Né? Coisa que o, Ce... o, o, o Maranhão não conseguiu ainda com São Luís. Eles não produzem, eles não fazem moda local. É o que o Ceará conseguiu e a gente está conseguindo. As pessoas têm orgulho. Por quê? Porque a moda local piauiense conseguiu se profissionalizar. Isso já é uma quebra de paradigma muito grande. Então eu prefiro me sentir orgulhoso por ter começado a fazer isso. Sim, não, já começou não, a... não por de repente ser uma referência, porque de repente eu nem sou um referência para algumas pessoas. Mas para outras talvez sim. Mas o, o, o eu acho fantástico isso que você está falando. Igor, porque vem exatamente de encontro com aquilo que a gente defende, que, é, que tem como missão o programa. Claro. É fazer com que o piauiense goste do que é daqui do Piauí, né? do piauiense. Durante muito tempo, o piauiense, para ter sucesso aqui no Piauí, ele teve primeiro que sair, fazer sucesso lá fora, para depois voltar e ter sucesso e ser reconhecido aqui no Piauí. É, e, e a realidade que eu vivo hoje, convivendo em outros lugares do país com outros mercados, é exatamente o contrário o oposto. Daí eu acho que quando eu encontro alguém como você, que está fazendo a diferença, que está sendo referência nesse mercado, eu acho fantástico, porque é mostrar para o piauiense que ele pode sim valorizar aquilo que é daqui, e não apenas o que é de fora. Eu sou um piauiense também, que moro fora, moro em outros lugares, vivo em outros lugares, tenho negócio em outros lugares, mas eu acredito muito aqui nesse mercado. E eu faço a minha parte, contribuo também para que esse mercado cresça. Eu acho muito bacana quando eu vejo um piauiense como você acreditando nisso, porque pelo que eu estou percebendo você não apenas está aqui vendendo uma, algo que não existe, não. Você fala com propriedade, você acredita de fato que a sua marca está fazendo o Piauí gostar da tua moda, do teu jeito, do teu estilo. Eu acho isso fantástico. Isso é realmente coisa de um líder. Parabéns. É. Olha, para gente encerrar, Igor, primeiro te agradecer a tua presença aqui e o teu desprendimento em passar para nosso telespectador toda essa tua estratégia, toda essa tua é, história para chegar onde você chegou. Eu quero te dar aqui de presente um livro a qual eu sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo meu, onde eu falo um pouquinho sobre estratégias emocionais para ser bem sucedido. Chum. Eu acho que você ser bem-sucedido nos negócios também passa claro. a perspectiva de ser, você ser bem-sucedido emocionalmente saber usar a inteligência emocional aqui como presente para você bacana muito show cara eu quero te agradecer porque tipo eu nunca participei de um programa onde eu pudesse contar a fundo a minha história pois é né? eu acho que isso aqui é bacana <laughs> isso é legal e eu quero deixar bem claro que eu tô aqui para ser inspiração para algumas pessoas né que as coisas podem acontecer até na maior dificuldade do mundo e que que ser líder é nato, né? Se você nasceu líder, em qualquer momento as coisas podem acontecer sem dúvida alguma. Parabéns. Hum. E você que passou aí essa manhã de domingo nos acompanhando aqui com a história do Leite, agradecer a tua companhia e desejar a você um ótimo domingo e até o próximo líder piauí.